Come here. Time to pray. Good. Dear... Hey. Time to pray. Good. Dear Jesus, we're very thankful for this wonderful doggy treat that Mommy bought me at the doggy beach. In Jesus' name we pray. Amen! Good, Foxy. Okay. Here you go. Vamos mostrar o que a gente faz antes de comer. Vamos, chumango e guapo. Vamos rezar? Vamos rezar? Isso, vamos ficar rezando. Obrigado, Deus, por ter me colocado numa família legal. Obrigado por eu ter todos os dias uma ração de qualidade no meu potinho. Proteja todos os cachorros de rua. Que todos tenham um lar com muito amor. Amém. Oh,